Fala galera, Rafa HC aqui, a gente vai jogar Fix Fox, esse daqui que é um joguinho de Adventure Sci-Fi, velho, vamos dar uma olhada, parece interessante, o joguinho parece ser bem bonitinho. Antes de começar, é claro, se quer se inscrever no canal, se não for inscrito, dá um like no vídeo pra ajudar, porque ajuda demais, esse é o canal da Twitch, o link tá na descrição, segue pra não perder nenhuma live, e vambora, é link, sei lá o que eu falei, o link tá na descrição, tá galera? Tá, vamos lá, gente, o jogo já começa aqui, ó, temos uma mãozinha peluda, um botão pra apertar. Fix Fox, muito bem. Temos aqui a nossa raposinha que conserta coisas. Acho que é isso que quer dizer, né? Fix Fox, talvez, não sei. Não tá em português? Nem olhei, deixa eu ver. Não, né? Tá, não temos em português. Uma pena. Vambora. Tá. Ok, explorar a lição. Que é isso? No passado as pessoas eram assim. Tá. Depois, algumas foram spliced, foram misturadas com genes animais, não sei, porque era da hora, velho. Daí ficaram assim, tá. Mas aí, o clima da Terra mudou. E todos viraram animais, né? Porque era gelado, tá? Gelado. Então, vamos ter pelos, né? Isso, o pelo dos animais deixava os humanos quentinhos agora. Mas eles também tinham a habilidade de hibernar. Vamos pegar a habilidade de hibernar dos animais. Agora a gente consegue ir bem longe no espaço dormindo. Esse é o trabalho de um spacer. Um especialista treinado em mecânica espacial. Tá? Explore planetas distantes. conserte máquinas alienígenas aí, sei lá. Descubra aventura. Comidas de gado deliciosas. Space Pioneer Astronics Circuits Repair. Muito bem. Essa é uma mensagem patrocinada. Tá. A doca da órbita da Terra. Ei, Vix! Acorde, sua raposa preguiçosa! Oh. Você estava tocando suas fitas velhas de sonho novamente? Pegou do lixo? Um dia, esse lixo de
player de sonhos velhos vai fritar seu cérebro. É, vamos fazer um rápido teste para ver se o seu cérebro ainda está funcionando. Tá. Qual mão você geralmente cutuca as coisas direito? Muito bem, próxima questão. Qual é o pronome que as pessoas usam para falar com você? Ele. Correto. Seu cérebro parece intacto por agora. Se você mudar de ideia sobre qualquer coisa relacionada a isso, você pode sempre dar um update nos settings. Então, essa nave é uma bagunça, vamos limpá-la. Tá, nova missão, limpar a nave. Eu terminei de carregar, você pode me pegar, por favor? Tá, estamos aqui. Cadê ele? Cooking Unit. Ele é esse daqui? Tim, tudo bem. Sou eu, Tim, seu companheiro. Seguro e expert, e também sou uma mochila. Tudo bem. Não se atreva a pôr nada perigoso ou afiado dentro de mim de novo. Ah, não, eu preciso de uma nova pintura e seria legal conseguir uma doca que não seja esse lixo. Em outras palavras, nós precisamos de um trabalho, mas primeiro, arrume a geladeira. Os outros Spacers chamam você de Fix Fox. Não porque você pode consertar as coisas, mas porque você não pode. Então, eles estão tirando sarro de você. Vamos mostrar como um verdadeiro Spacer nós somos e pegar nossas coisas, botar nossas coisas em ordem. Eu adicionei adicionei a missão na sua lista de tarefas, então você não vai esquecer novamente, apenas aperte Tab. Tá? Fix Fish. Vamos lá consertar. Aqui. Desculpe, mas meu painel tá emperrado. Pode ser porque é por causa daquela explosão de molho da última semana, Vix. E agora? Vamos usar algo com uma lâmina achatada para abrir. Tá. Tá vendo essas ferramentas aqui? Cheque nas propriedades e ache a ferramenta certa. Tá. Mas é esperto filtrar para conseguir encontrar a bagaça que você quer. Tá, então vamos meter um filtro. A gente quer o flat. Ah, uma chave de fenda. Se você conseguir encontrar isso no, na sua essa nave bagunçada, tente usar para abrir o painel da geladeira. Tá. Não tem nenhum no estoque, né? Tá, então eu tenho que procurar. Ah, aqui é o navegador. Não temos para onde ir. Precisamos de coordenadas. Comunicação. Que é isso aqui? Achei! É isso que você usou para fazer o chuveiro funcionar, girar, né? Tá, vambora. Vem aqui, pega isso. Tá, faço o que com isso. Minha parte de trás está exposta. Sinto muito por inconveniente. O Vix vai deixar você tintim por tintim logo logo. Okay. Tintim por tintim. Tá, eu não me sinto muito bem. Da hora, a gente tem que consertar as paradas mesmo. É nojento, não posso nem olhar. Tá. Que a gente desliga. Cadê a chave de fenda? Do bag. Vem aqui, pega a chave de fenda. Caralho, que joguinho daorinha. Tá. Joga isso aqui fora. Abriu. Ah, veja aqueles fios, definitivamente é um trabalho de um rato do espaço.
Eu não sei se você. É, eu sei que você não acredita em rato de espaço, mas aquelas criaturinhas podem mastigar tudo como se não fosse nada. Então, de repente, eles saem voando por um Kersuish. Quem é? Não sei. Não li, não traduzi direito. Vamos dar uma olhada mais de perto. Tá. A gente precisa de tape. Tá. Pode impressionar o problema. Tá. Já ele já tá falando que ele precisa do tape. Tudo bem. Clicando tape jobs. Tá. Bingo! A gente precisa achar isso daí. Tá. Como que eu saio daqui? Onde estaria? No baú. Essa preciosa coleção de lixo antigo, digo, souvenirs. Parece mais uma coleção de bactérias e doenças de pele em potencial para mim. Achei um sanduíche, tá? Não, bom. É, tá. Incrível. Tá, bookcase. Manuais, livros de culinária. Por quê? Você nem sabe cozinhar. Tá, chama uma maçã. Não sei porque tava aí, mas a gente achou. Tá, que mais a gente tem aqui? Porta. Calma. Que isso? Cryo. Toolbox. Banana. Por que tem uma banana na caixa de ferramenta, mano? Tem mais nada aí não? Tá, aqui a gente já olhou pela hora. Tá, a gente achou um martelo e a fita, muito bem. No fogão, né? Mas beleza. Tá, a gente vai colar aqui. Eita, mas que bagunça. Tá, me dá a fita. Tudo bem. Perfeito, velho. Assim é muito melhor. Eu estou gelada novamente. Muito obrigado, colega. Olha de um lanchinho, certo? Aqui está seu pudim. Ganhei um pudim, mano. Tá, é, não precisa de regulamento nem nada. Tranquilo. É, você pode comer na sua cama. Tudo bem. Que da hora, ganhei um pudim, mano. Que joguinho da horinha, velho. Deve ter uma ideia de como que é, gostei muito, mano. Bem legalzinho, promissor. Espero que vocês tenham curtido também. Se quer inscrever, dá aquele like, ele só aparece quando vir uma nova live. Valeu!